Ele é um sofá de três lugares, todo revestido no veludo. A tonalidade é o cinza. Estrutura de madeira eucalipto reflorestada. Aqui na parte da base, madeira maciça, tá vendo? Um design bem bacana. Pillow top de espuma D28, o que proporciona uma maciez e um conforto ainda mais para o seu sofá. Percinta italiana, o encosto, almofada solta, tá vendo? Poliéster siliconado. Também tem um pillow de silicone aqui no braço. Sofá muito bacana. 2 metros de largura, altura 93 centímetros, do chão até em cima, 50 centímetros. Um belo sofá de excelente qualidade, principalmente pronta entrega.